Tarde dessa quinta-feira, o sistema Firjan divulgou o índice Firjan de Gestão Fiscal 2015, que mede a forma como os tributos pagos pela sociedade são administrados pelas prefeituras do Brasil. O índice é construído a partir dos resultados fiscais das próprias prefeituras, divulgados anualmente pela Secretaria do Tesouro Nacional. Com base nos dados oficiais, o índice avaliou 4.688 municípios de todo o país. O município de Itapes ocupa a posição número 223 no ranking nacional e a 40ª posição no ranking estadual, com 0,6694 pontos. O índice varia de 0 a 1 ponto, sendo que quanto mais próximo de 1, melhor a situação do município. Em 2014, Itapes ocupou a posição número 55 no estado. Hoje, o município tem a melhor posição na região Costa Doce.